Antes de descansar nesse feriado, confira os destaques dessa sexta, direto da redação do Meu. O governo do estado avançou a RM Vale para a fase 4 do Plano São Paulo. Agora na fase verde, os horários serão estendidos e algumas atividades terão mais flexibilidade. Depois de 2 meses na fase amarela, a região pôde avançar para uma fase menos restritiva. E a partir de amanhã, atividades econômicas podem funcionar, por exemplo, por 12 horas por dia. Na última reclassificação do governo em setembro, o estado de São Paulo inteiro estava na fase amarela. Na atualização de hoje, apenas a região de Barretos regrediu para a etapa laranja. Cerca de 70% da população paulista está na fase verde, que é a penúltima fase do plano feita pelo governo estadual para combater a Covid-19. A Prefeitura de São José dos Campos já anunciou novas medidas de flexibilização para essa quarentena que valem a partir de amanhã. 3 romeiros foram atropelados na Via Dutra na manhã de hoje, aqui pelos trechos que cortam a região. O primeiro caso aconteceu em São José dos Campos por volta das 5 da manhã e o outro foi em Pindamonhangaba por volta das 8. O atropelamento em São José dos Campos aconteceu no quilômetro 153, na pista sentido Rio de Janeiro. A vítima teve ferimentos moderados e foi levada ao Hospital da Vila. Outros 2 romeiros foram atropelados no quilômetro 90, em Pinda, também no sentido Rio de Janeiro. Os bombeiros disseram que a motorista do carro perdeu o controle do veículo por conta de uma aquaplanagem. Os peregrinos foram atingidos pelo carro, que avançou o acostamento, subiu no canteiro lateral e caiu numa vala nas margens da rodovia. A Polícia Rodoviária Federal disse que um dos romeiros ficou gravemente ferido e o outro teve ferimentos moderados. A motorista do carro também se feriu. Este ano, a Via Dutra está registrando um fluxo menor de romarias devido à pandemia da Covid-19. Mas a orientação da CCR e da polícia é sempre a mesma, que os fiéis optem pela Rota da Luz. Mas nem por isso os motoristas têm que ficar desatentos. Eles precisam prestar atenção, principalmente em períodos como o de hoje, que está fazendo muita chuva. Eu sempre pego a Dutra, então eu estou vendo muita romaria. Então o motorista também tem atenção. Para essas e outras notícias, acesse o Portal Meu. Carol Correia, da redação.